Motoboy de raio então, velho. Só em Curitiba tem. Ai, carai. Ele vai virar ali. Não, foi reto. Olha aí, motoboy de caixa. Raletão de caixinha, velho. Motoboy pira. Motoboy de Caxias, ó. Raio-netão de Caxias, velho. É nóis. Curte pra cara. Eu já tinha visto esse cara por aí. Nunca tinha cruzado com ele. Quanto os frouxos vêm de moto, o cara vai bater de caixinha, velho. Olha, de caixinha.